Querido sou, desde a contou um dia, sei que a quem me dá suporte o sofrimento acaba. Eu batava sobre quem me dá, eu não te conheço, mas o Senhor te conhece. E assim te diz o Senhor dos Exércitos: está acabando esta prova, está acabando esse sofrimento. Eu conheço o teu coração, ela matou quem me dá só, desde o dia que aplicaste a debacai quem me dá só, a obedecer os meus estatutos, a cumprir os meus mandamentos, quem me dá está acabando, minha filha. Ela mandou não me assar, que me abençoou. Está chegando um novo tempo na tua vida, diz o Senhor dos Exércitos. Um tempo de colheira, ela mandou contar, me abençoar. Um tempo de cantar o hino da vitória, te diz o Senhor dos Exércitos. Ai, que mexe, ela passa, eu bequei. Ela mandou conta, na abraço, se coloca de pegres. Arabai, que me abraçou, decai. Arabai, que me abraçou, deconto, não abraçou. Eu quero fazer um negócio de pentecostal aqui. Arabai, cai, que me abraçou. Só pra ti dessa noite que não está conformado, aleluia. Nesse silêncio de Deus. Aleluia. Quem vai sair nessa noite e dizer assim: Deus, eu não estou conformado com esse silêncio. A partir dessa noite, o Senhor vai falar comigo, Senhor. Não sei se visão, não sei em sonho, Senhor. Eu não sei da maneira que o Senhor vai falar comigo. O silêncio de Deus vai acabar, igreja. O silêncio de Deus vai acabar. Eu vou contar um, vou contar dois, vou contar três. Você vai dar três pulos pro alto. Três gritos de glória e dizer: Deus, eu espero o tempo que for, mas eu não abandono a tua palavra. Eu não abandono a tua cruz. Eu não abandono a promessa. Arabai, que mexo na barca. Isso aqui é para pentecostal. Rabai, quem não quiser fazer, não faz. Mas eu creio que eu estou pregando para quem é pentecostal nesse lugar. Rabai, quem me abraçou? Rabai, quem me abraçou? É um. Rabai, quem me abraçou? De canto, me abraçai. É dois. Rabai, quem me abraçou? É três. Dá um salto nessa cadeira. Solta para adorar. Solta para adorar. Solta para adorar Jesus nessa noite. Entra uma oração aqui, passa aqui na frente. Passa aqui na frente, vamos orar. Arabai, quem me abençoou? Me abençoe, quem me abençoou? Decai. O pastor vai estar colocando essa mão ungida aqui junto com o sofrendo. Eu vou estar orando aqui também. E eu creio que Deus vai fazer milagre ainda nesse lugar. Deus vai dar resposta, aleluia, para crentes daqui. Ou depois você vai vir nesse altar e vai testemunhar, hein? Tem que testemunhar do que Deus faz, hein? Vamos orar, vamos orar. Eu quero ver você orando. Eu quero ver o barulho de adorador aqui orando. Começa a orar aqui. O que você vem pedir para Deus nessa noite?